sétimo ano, eu sou o Lucas Santos, como já me apresentei no outro vídeo, e estamos continuando aqui de forma remota, né, por meio da internet, contribuindo com vocês para esses estudos, né, online. Então vocês do sétimo ano, sejam todos bem-vindos a mais uma aula e vamos continuar o nosso conteúdo da aula passada, né, terminar o nosso conteúdo. Nós apenas introduzimos que foram as mudanças na Europa feudal. Então a Europa vinha se transformando, né? Os reis já não mandavam em nada, os nobres já iam perdendo suas influências e isso foi causando transformações importantíssimas nas sociedades, tanto da Europa e depois, claro, quando eles vão se expandir pelo mundo, é atingir outros continentes. Então essas mudanças na Europa, né, ocasionou principalmente porque os comerciantes e artesãos não queriam mais continuar sobre o jugo, sobre a imposição da nobreza, a nobreza querendo controlar tudo. Esse cara era dono das cidades. Imagina, uma pessoa, ele tinha tanta terra que era o total de uma cidade lá na Europa. Então, os caras eram muito ricos. E o que era que tem isso? O que é que tem isso, né? Você está pensando. É porque eles mandavam e desmandavam, eles criavam leis, eles cobravam impostos, até decidiam com quem o comerciante, o artesão, podia ou não comercializar ou trabalhar. Então, isso ocasionava os preços das mercadorias ficarem muito altos, né, porque eles controlavam até isso. Então, os comerciantes e os artesãos começaram a se unir em corporações. Quer dizer, o que são corporações? São associações de profissionais. Então, por exemplo, carpinteiros, eles se juntavam em uma associação de carpinteiros. Os pedreiros se juntavam, né, na Associação dos Pedreiros, e vinha, por exemplo, os agricultores, se juntavam numa associação de profissionais, né, que ia trabalhar. Eu tenho certeza que lá, aí, quem mora no sítio, na zona rural, deve conhecer alguma associação aí na sua comunidade ou em alguma comunidade próxima. Então, associações, elas não são de hoje, são antigas. E isso ajudava a fortalecer a ideia de luta. A partir dessas associações que começaram a lutar por maior liberdade, as cidades conseguiram, aí sim, se libertar de um dono, passaram a não ter mais um dono, né, e expandir seus territórios, principalmente com as rebeliões, com as revoltas, né, que levaram, né, os nobres e os reis a darem aos comerciantes as suas cartas de franquia, como se fosse uma carta de liberdade, um alvará, para que eles pudessem comercializar com liberdade e não mais com a imposição dos nobres nem dos reis. Esse momento é um momento de grandes expansões comerciais, até que nós vamos chegar nas cruzadas, que é quando a Europa se encontra com o Oriente, né? Aí o negócio começa a complicar, porque nós vamos ter, né, os turcos, que eram também uma civilização muito forte, um povo muito guerreiro, que vai invadir Jerusalém e conquistá-la. Os turcos, que eram de religião muçulmana. E Jerusalém, para eles, também era importante. Era uma cidade santa, assim como é para os cristãos. E aí eles não queriam mais que os cristãos visitassem o túmulo onde Jesus foi enterrado. E depois, 3 dias, né, segundo a tradição, ele teria ressuscitado. Isso para a Igreja Católica e os cristãos foi como uma facada. Eles não aceitavam não poder ter acesso ao Santo Sepulcro lá em Jerusalém. Vocês vão ficar ricos um dia e vão poder visitar, que aí hoje já pode visitar, mas na época não podiam visitar, só os muçulmanos tinham acesso a essas regiões. Então os cristãos começaram a se reunir em exércitos, né? E esses exércitos tinham por característica bordar uma cruz nas roupas. Então todos usavam a cruz e quando iam para a guerra, quando iam para o conflito, faziam o sinal da cruz, aquele lá, né, que alguns católicos ainda fazem, o pessoal mais idoso, né, do Pedro, sinal da Santa Cruz, não é? Então eram os símbolos que eles usavam, igual esse símbolozinho aqui, ó, no canto que a gente está vendo aí. Então por esse motivo, né, o movimento ficou conhecido como as cruzadas, aqueles que usavam as cruzes, né, em nome de um ideal religioso para recuperar a cidade santa. A partir disso, né, a gente sabe que não era só esse o motivo para as cruzadas. Tem outros, sim, claro, não era só porque a cidade lá, né? Primeiro, a Igreja queria usar a violência da nobreza para defender seus interesses, voltar a controlar Jerusalém, que dava muito dinheiro, era importante comercialmente para a Igreja, né? Outro ponto era para os mercadores,
pessoal que tinha comércio, eles queriam aumentar o seu comércio com o Oriente, trocar mercadorias, né? Crescer as importações, exportações, aquele negócio todo. Além disso, os nobres queriam conquistar mais terras e recursos. E aí eles viam uma oportunidade dessas conquistas ficarem mais ricos. E usaram dessa ideia, os nobres junto com a igreja, para influenciar os comuns. E aí usaram o discurso de quê? Pessoal, se vocês entrarem na guerra, aí vocês vão ter salvação, porque vocês estão lutando para reconquistar a Terra Santa, a terra que é de Cristo, a terra da igreja. E aí vocês vão, com certeza, né, serem salvos. E aí muita gente acreditou e foi para a guerra. Porque antes só quem podia ir para a guerra eram os nobres, o exército era só para os nobres, os pobres não. Mas aí, como os nobres morriam muito, né, e não tinham como repor, eles abriram essa exceção. Mas claro que os comuns não podiam chegar aos cargos mais elevados. E aí nós vamos ter, claro, as mudanças que as cruzadas vão trazer para o mundo. Primeiro, foi o comércio entre o Oriente e o Ocidente, promoveu a prosperidade aos comerciantes europeus. Houve também um controle do comércio de especiarias e artigos de luxo orientais pelo mar Mediterrâneo, principalmente pelas cidades italianas de Gênova e Veneza. Esse comércio de especiarias era cravo, canela, essas coisas desse tipo, né? E outros artigos de luxo que nas cidades orientais eles comercializavam. Houve um enfraquecimento da nobreza guerreira, porque muitos herdeiros morreram, não deixaram herdeiros do trono, e aí eles acabaram, né, sendo esquecidos e não tendo a renovação desses nobres, e acabaram sumindo do mapa. E aí os nobres vão ficar mais fracos e vai acontecer o quê? Muitas rebeliões. Outro ponto importante do contato com essas novas sociedades foi o avanço das ciências e a criação de universidades, né? Principalmente na Europa, com esse contato com a tecnologia oriental. E aí, depois dessas confusões, dessas guerras, nós vamos ter muitas crises, né? Doenças, revoltas e o povo, né, com fome. Isso vai causar, depois das cruzadas, guerra entre os próprios países, como é a questão da Guerra dos 100 Anos. Foi um conflito entre a França e a Inglaterra que durou 116 anos. Imagine 116 anos de conflito. Claro, não era direto. Parava, voltava, mas durou, ao final, 116 anos. E a França sagrou-se campeã, mas não tão campeã, né? Porque ficou muitos traços lá das suas derrotas, porque a economia, a população ficou totalmente dilacerada, né? As pessoas passando fome, muita doença. Então, tudo isso fez com que gerasse confusões e eles começam a lutar contra essa nobreza, contra essas imposições e vão explodir, implodir esse sistema, né, feudal. E aí acontece toda a transformação social e o feudalismo se acaba e eles vão sair do campo para as cidades. Aí é um outro movimento que a gente vai ver nas próximas aulas, do que isso vai ocasionar, né? Essas mudanças vão ocasionar para as sociedades futuras. É bom a gente lembrar que aquela questão de Gênova e Veneza vai estar diretamente relacionada com a vinda dos europeus, né? Portugal e Espanha, para as Américas, em busca dessas especiarias. Mas isso é conteúdo para a nossa próxima aula. Então, na próxima aula, a gente vai continuar esse debate, essa discussão, né, essa explicação sobre essas transformações advindas aí nas sociedades, tá bom? Então, vocês tiram as dúvidas com os professores e na próxima aula estaremos aqui, certo? Valeu!